pessoas. Eu estou numa cabine telefônica. Tinha anos que eu não via isso. Aqui, funciona, hein? Funciona. A moeda, a cartão. Acho que a cartão não deve ter mais, existir mais não. Agora eu vou sair para vocês verem a cabine. Realmente uma cabine telefônica. Gente, tinha anos que eu não via isso.